Oi! Oiê! Oi, tudo bom? Galerinha, estamos de volta, pessoal, para mais um vídeo de Roblox. A Lari! E o Bidu Travesso? Serão dois irmãozinhos gêmeos, galera, sabe aonde? No Adopt Me! Galera, vamos fazer uma brincadeira no Adopt Me. Nós seremos dois irmãozinhos gêmeos, um casalzinho de gêmeos, órfãos. E estaremos lá, pessoal, em busca de um pai ou uma mãe, ou os dois. Será, pessoal, que alguém vai adotar a gente? Eu não sei, eu acho que sim. Será que alguém vai ficar com dó? Será que alguém vai achar os dois irmãozinhos bonitinhos e vão adotar a gente? Eu não sei. Eu também não sei. Então, galera, ó, antes da gente começar o nosso vídeo, já deixe o seu like do tamanho do mundo. Isso mesmo, pessoal. Se você caiu de paraquedas, tá passando aqui no nosso canal, se inscreva e já ative aí o sininho pra você receber os novos vídeos. Bora lá então, galera! Bora! Os dois irmãozinhos gêmeos no Adopt Me. Bora que bora! Já tá de noite, nem uma mãe apareceu aqui pra adotar a gente. Que troço. Alguém quer ser adotado? Vai lá! Vai, corre lá, corre lá! Vem! Corre! Ai, meu Deus! Vem, Lari, corre aqui! Eu quero! Cadê? Quero. Vem cá! Corre aqui que a gente achou uma mãe! Aqui! Fala pra ela, somos gêmeos! Ai. Vai, mamãe, pega nós aí! Ai, vai, vai, vai! Vai, mamãe! Vai, mamãe! Isso, essa mamãe tá devagar! Somos gêmeos, mamãe! Não, essa menina não! Olha lá, alguém chamou aqui! Ela? Acho que... Não, a Clarinha! Não, quem foi ela? Que chamou aqui? Vai, então vai, acertar! É a outra! É a mesma que adotou a gente aquela hora? Aceitar, vai, aceita! Quem... Ah, foi... Foi essa Clarinha aqui, é, ó! Vai, pode ser! Então vai! Ela pegou você? Não! Pegou sim, você pega é da mesma eu. Família! Eu não peguei, não. Vai! Mãe, mamãe, leva a gente pra casa, mamãe. Ai, pronto. Aí, mamãe, vamos embora. Mamãe, essa é menina. Fala assim, essa é menina, não. Não, fala isso. Tadinha. Essa é menina, não. Deixa a Ana pra trás, mamãe. Vamos embora. Pegou a Ana. Ah, não. Essa Ana tá perseguindo a gente. Pessoal, ah, agora vamos ver pra onde que a mamãe vai levar a gente. Vocês são muito fofos. Ai, mamãe, obrigado. Muito Olha bem. O que eu tenho, Bidu? Tenho uma lhama e você não tem. Eu tenho uma mamãe, nós também tem. Mamãe, que você vai fazer? Olha, a mamãe vai de moto, pessoal. Iu! Segurei que a mamãe é motoqueira das pesadas. Oh, lá vai a gente. Tcharam. Fomos adotados pela Clarinha, motoqueira radical. Ai! Nossa, a mamãe bem bateu. Bem radical, né, galera? Essa mãe é radical. Que isso, pessoal? A forma tava... Ah, não! Ai, não, ai, ai, meu tô Deus, falando, não! Gente. A gente vai cair! Ó o microfone aí, Lari! Tá virando demais! Tarararara. Galera, tá de noite, acabamos de passar o túnel do tempo! Olha, a mamãe tá virando aqui! Olha, a mamãe tá nos cavalos de pau! Que isso? Nossa, da frente aí, seus malucos! A mamãe tá chegando! É o quê? Nossa, pessoal! Deixa eu ver a casa dela, amigo. Ó, deixa eu ver cadê a casa da mamãe. Uia, olha, mamãe, galera! Arrumamos a mamãe rica. É uma pizzaria. Vamos comer pizza na hora que a mamãe estiver dormindo. Vamos invadir. Boa, Bidu. Adorei essa ideia. Chegamos na casa da mamãe. É, banho. Eba. Vou tomar banho, Bidu, mamãe? Bidu, olha deixa o que ver. Eu espero tenho. Espero que vocês gostem. Ai, mamãe, tô amando. Só olha você... o que eu tenho. Você tem uma varinha mágica. Transforma rato. A mamãe num sapo. Vai, mamãe! Que errado, muito, que errado! Fala pra mamãe, fala aí, ó. Chega aqui e fala, mamãe, eu te amo. Fala pra ela, fala. Mamãe, te amo. Te amamos. Fala assim, mamãe, expulsa a Ana. Quem expulsa. Tá com fome, senta pra comer. Vai, Bidu! Eu, mamãe, eu. Tá todo mundo com fome. Eu tô com fome, mamãe, vou sentar. Dá, senta de escosta, mamãe. Mamãe, seu banquinho tá virado. Tá descosta pra todo mundo. Senta na mesa. Mamãe, esse banquinho teu tá errado. Olha lá, ó. Mamãe. Troca, Bidu, troca. Vai como lá. Como assim, mamãe? Nas costas. Agora ficou a minha irmãzinha, mamãe. É hora de ir pra escola. Não. Mamãe, escola não. Foge. Escola não. Não, deixa só a Ana, mamãe. Só a menina aí que quer ir. Escola, então vai.
Que isso, Donuts? Mamãe? Donuts? Eu quero, mamãe! Eu quero! Mamãe! Ah, deu pra nós! Daí, mamãe, comidinha! Comidinha, por favor! Olha, que delícia! Ah, olha, chocolate! Ah, mamãe, daí o negócio? Pinto todo fitness, né, chocolate? Que delícia, mamãe! Vamos comer! Ó, que delícia! Tô comendo! Ó, que delícia! Ah, vou dar de morango, porque eu sou linda! Ah, mamãe, ela ganhou de morango também! Ah, mamãe comeu! Nossa, vocês viram isso, pessoal? Mamãe comendo o docinho da Lari? Rápido! Você comeu! Mamãe, que coisa feia! A galera tá assistindo você comendo os doces das crianças! Que coisa feia, mamãe! Que isso? A mamãe clarinha! Eu já tô comendo aqui, mamãe. Ó, tô com a barriguinha cheia. Nós, Bidu, nós comemos pelo nariz. Ganhei din-din, mamãe. Também. Sabe o que eu comi? Só seis. Estou com fome. Nossa. Nossa. Acabei de comer um negócio maior do que eu. Nossa, Bidu, que isso? Ai, gente, vai se arrumar. Mamãe também vai se arrumar. Vai se arrumar onde? Corre pra onde? Toc, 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 toc. Lá pra cima, oxe. Vamos lá, pessoal. Olha aqui, casa grande. Mamãe, adorei a casa da mamãe. Nossa, pessoal, olha. Olha o tamanho do banheiro. Que isso, vamos conhecer a casa da mamãe. Ó, aqui tem uma estante de... É melhor que a minha vida. Até a caminha da mamãe. Até que o berço... Eu quero dormir aqui também. Um berço pra três dormir. Acho complicado. Ai, ai, ai. Vamos pular nós dois, Lari. Vamos tomar conta aqui. Vamos deixar essa menina vai. Aí. Vai. Bora. Aí, é nós dois. Nem vem. Nem vem, menina. Nem vem, hein? Aê! Nossa. Sai pra lá! Ah, mamãe, tá aqui. Mamãe, aquela menina não vem aqui não, hein? Aqui é nosso. A gente vai embora de casa. Pronto, vai, mamãe. Vai, Bidu, dorme. Depois eu arrumo os quartos. Os quartos? Ah, ela fala espanhol, os quartos. Mamãe, fala espanhol. Tá dormindo já? Eu quero dormir junto com o Bidu, em cima isso. Do Bidu. Nossa, somos gêmeos, tem que ficar igualzinho. Será que já deu de noite já? Não. Mas por que nós estamos dormindo? Não sei, porque nós estamos... Ganhei dinheirinho. Também. Guarda, Bidu! Olha o galo, escuta o galo. Olha o galo. O galo tá cantando, tá na hora de levantar. Isso. Mamãe, onde é que nós vamos agora? Fala, mamãe. Desatória. Acha que ela vai de responder, né, Bidu? Ai, meu Deus. Vamos lá, gente. Ai, eu tô gostando dessa brincadeira. Galera, se vocês estão gostando, escreve nos comentários aí que a gente faz mais adoção aqui, hein? Olha o que que eu tenho, Bidu. Ah. Mamãe, você tá parada, mamãe. Vamos. Para de rolo, mamãe. Vamos embora. Nossa. Olha isso aqui em mim. Eu tenho um uauá e você não tem. Vamos lá, galerinha. Que Ó, que Bidu, um uauá pra você. Tá aí. Tira. Biciclose. Olha, biciclose. Eu vou atrás, pera aí. Eu vou Eu vou no atrás. Colo da mamãe. Eu vou Vai, atrás. Mamãe, pedala, mamãe. Pedala. Vambora, pessoal. Mamãe pedalando. Caramba, a gente vê uma mamãe motoqueira agora pedalando. Que a mamãe pedala. Pedalando. Pedalando. Vambora, mamãe. Ihu! Segura essa mamãe. Onde será que essa mamãe vai levar a gente? Escola não, mamãe. Escola não. Escola não. É aqui, Bidu, a escola. Aqui é a escola? É. Nossa, faz Desce tanto tempo homem. Que eu não vejo que eu nem sabia que era a escola aqui. Mamãe, dá um beijo. Beijo, mamãe. Beijo, deixa eu ver. Tchau. Boa sorte, tô esperando aqui. Nossa, que mamãe legal, ela vai esperar. Ui, que mãe legal. Gostei dessa mãe. Ai, meu Deus, tô na escola. Que horror isso aqui. Essa mamãe, isso aqui é um negócio de terror. Escola aqui, não, Bidu! Mamãe. Uma lousa. Cadê você? Aqui. Vamos fazer arte. Vamos escrever? Vamos fazer arte. Escreve aí. Mamãe, quero ir embora. Escreve aí. Vai, escreve aí. Mamãe, quero ir embora. Opa. Vai, escreve. Mamãe, quero... Mamãe, leia aqui, mamãe. Cadê a mamãe? Escreve agora, acabou a aula. Meu Deus, acabou a aula. Acabou a aula, pessoal. Tá escrito lá, loja mágica. Acabou a aula. Vambora. Vamos embora. Vambora, acabou a aula. Escreve Amém. Aí, fala pro pessoal, vambora, acabou a aula. Vambora, tchau. Cadê a mamãe? Aqui, mamãe, acabou a aula. Acabou a aula. Acabou a aula, mamãe, vambora. Pega Eita. Nós. Bora, mamãe. Aí, pegou eu. Bora, mamãe!
Vem, mamãe, vambora. Já cheguei, ó. Nossa, mamãe, tá de noite. Você demorou de pegar a gente, hein? Meu Deus. Ai, e essa moça que tá aqui? Mamãe, ó, rapidão, escreve aí. Mamãe, cuidado com essa moça. Tchau, moça. Vem correndo atrás. Mamãe, a moça tá querendo pegar a gente. Mamãe, cuidado com essa moça. Ai, mamãe, a moça tá querendo. Vai lá, mãe, mãe. Tem três atrás da gente, mamãe. Corre. Pedala, mamãe, pedala. Corre, mamãe. Meu Deus, a mamãe empacou. O que aconteceu com a nossa mãe, Lari? Lari! O que aconteceu com a mamãe? Ele pagou! Nossa, mamãe, nossa! Sou amiga da Lari, que mas nunca te vimos, moça! Sai daí! Sei. Sem violência! Ui! Meu Deus, sai daqui, povo! Ó, ganhei dinheirinho, ó, só pra ficar bravo. Ui, também ganhei. Ai, minha nossa, estão me chamando pra festa. Mamãe, corre! A mamãe fica empacada, gente. Vamos sair daqui, então? Ah, não, Lari. Vamos. Vamos embora daqui, que essa mamãe empacou. Ai, vamos sair daqui. Meu Deus! Eu tô presa na árvore. Jerusalém. Cadê você, Lari? Cadê minha irmãzinha? Volta aqui, irmãzinha. Cadê você, irmãzinha? Volta. Eu tô presa. Volta, irmãzinha. Cadê você? Ah, tá pre... Gente, olha a mão da minha irmã lá na árvore, que isso? Irmãzinha, desce daí, irmãzinha! De tudo do vídeo, Lari ficou presa na árvore. Nossa! Que é isso? Me pegaram aqui no colo, socorro! Mano, vai tá acabando o vídeo! É a mamãe, tá bom. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo maluco, não é mesmo? E super engraçado, pessoal. Vocês viram só o que as mamães fizeram com a gente? Cada mãe maluca, né, pessoal? Seguinte, se vocês quiserem que a gente volte com mais vídeos desse... Deixe seu like do tamanho do mundo e comente aí embaixo. É, coloca no comentário. Quero mais vídeos de adoção e a gente faz mais, galera. Só pra ver o que as mamães vão fazer com a gente. Então é isso, pessoal. Aquele super like, se inscreva no canal e a gente volta até o próximo... Hã? Cadê a Lari, galera? Sempre eu bugo, né? A Lari toda caiu. Vez, toda vez. A Lari caiu, eu também Botei. Caí, eu não sei onde eu fui parar. Ai. Meu Deus, que loucura! Tchau, pessoal! Uou! Uou! Olha as bolhas! Uhul! Olha as bolhas! Uhul!